Como foi a repercussão desse disco? Qual foi a vendagem? Qual foi o prêmio ou os prêmios que ele ganhou? Disco de platina? Diamante? Ou apenas disco de ouro? Não faz assim, peço menino Jesus. Novo CD de Roberto Carlos, já nas lojas. Vamos saber agora. Rufem os tambores! Vê se volta pra mim.